Olá, muito boa noite, você ligado na nossa transmissão, sejam bem-vindos. Estamos ao vivo, direto da Arena Amarrada, para Mirim, Rio Grande do Norte, para mais uma noite de grandes emoções. Eu sou Lino Johnson e estou na direção desta transmissão ao vivo. Daqui a pouquinho teremos ele, o Helder Lima, e também o Eric conosco na transmissão de hoje. Imagens aqui da Arena Amarrada, os dois times já em quadras, preparando ali no aquecimento ainda. Estamos no nosso pré-jogo. Lembrar você que está conosco no nosso canal no YouTube e também no site da Livre TV. Jogos da sequência. Jogos da sequência, ABC versus Grêmio. O ABC está aqui à nossa direita e à nossa esquerda ali já no aquecimento. O time do Grêmio. Estamos só aguardando a entrada ao vivo do Helder para trazer mais detalhes na nossa narração de hoje. Você que está conosco aí no nosso canal no YouTube, já vai deixando o seu comentário falando de onde você está assistindo a nossa transmissão. Sejam bem-vindos. Muito obrigado por estar acompanhando a nossa transmissão no nosso canal no YouTube. Torcedores do ABC, do Grêmio. Lembrar que nós estaremos na sequência ABC versus Grêmio Natal e logo depois teremos Grêmio. Teremos APG versus Resistência. Você que está conosco no canal da Livre TV no YouTube, muito obrigado pela audiência. Já vai deixando sua mensagem, onde você está assistindo a gente. Só relembrando o seguinte, na sequência nós teremos, olha, logo depois, APG versus Resistência. Valeu. Tudo pronto para começar, já estamos ao vivo no nosso canal no YouTube. Lembrar mais uma vez aqueles que ainda não se inscreveram no nosso canal, se inscrevam no nosso canal e ativem o sininho de notificações. Arroba Livre TV, o nosso Instagram. O jogo das 10 horas é APG versus Resistência. Você que está aqui na Arena Amarrada pode acompanhar as nossas transmissões também utilizando a internet da Livre TV, a nossa Wi-Fi Livre TV. Temos ali os capitães ali falando com... Nós temos ali os capitães falando agora para um momento de foto, né? Ao centro, Luiz Carlos, o presidente da federação, vai cumprimentar ali o pessoal do ABC, que vai fazer aquela foto oficial. Imagens ao vivo, continua conosco aqui na operação, fazendo parte da nossa equipe hoje. O grande Cascão está conosco aqui ao vivo. Olha aí, foto oficial do ABC, aquela vibração, aquele grito do dispositivo. Já vamos dar uma passada na internet, agradecendo aqui o Júnior Barbalho, que está conosco. Agradecer também a audiência. Júnior Sandoval, de Goianinha, está acompanhando a gente. Obrigado pela audiência. Mandar um alô especial também para o Islailson Alves, também está acompanhando a gente. Muito obrigado pela audiência. Boa noite, seja bem-vindo à nossa transmissão. O pessoal do Grêmio está concentrado ali, está naquela corrente, naquela oração, aquela corrente de positividade.
Enquanto isso, o pessoal do ABC continua batendo aquela bola, esquentando as luvas ali do goleiro. Já tivemos aí a foto oficial da equipe de arbitragem. Você que está aqui na Arena Barrada, seja bem-vindo. Muito obrigado por estar presente aqui na nossa arena. Grito de positividade, grito para aumentar a adrenalina da equipe do Grêmio, equipe do ABC ali no aquecimento, tudo pronto. A equipe de arbitragem convida os jogadores do Grêmio já para o centro do campo. Vamos iniciar a partida e você acompanha na nossa transmissão ao vivo pela Livre TV, no nosso canal no YouTube e também no site da Livre TV. Hoje estamos no site livretv.com. Fala, chefe, boa noite. Muito bem, já estamos com ele, o Helder Lima. Boa noite, Helder. Chegou no limite. Olha aí, a bola vai rolar. Fala, pessoal. Boa noite a você, internauta, meu amigo, minha amiga. Vai rolar a bola Grêmio Natal e ABC ao vivo para você na Rede TV. Chegando na hora certinha para o começo da partida. Agradecendo a paciência aí dos nossos internautas da Rede TV. E aqui você vai acompanhar ao vivo essa grande partida ABC Grêmio Natal. Grêmio Natal. Vai, a bola começa a partida, valendo 3 pontos, valendo vaga na próxima fase. Campeonato Estadual 2022, Polo Natal. Próxima semana já tem mata-mata, né, Felipe Anderson? Próxima semana já tem mata-mata, Polo Parnamirim. Você vai ver ao vivo, claro, aqui na Livre TV. Ainda vai saindo por ali, tiro de meta para a equipe do Grêmio Natal. Primeiras movimentações, seja bem-vindo. Você vai vendo aí no site da Livre TV e também no YouTube, livretv.com. Você vai vendo tudo isso aí no youtube.com/livretvnews. Na verdade, você vai ver tudo o que acontece aqui na Livre TV. Tem falta ali que favorece já ao mais querido do futsal, ao ABC. Primeira falta da partida, primeiras movimentações. Falta ali próxima a mim do meio campo, mas na quadra da equipe do Grêmio. Mais uma tentativa do ABC ali no tiro de muito longe. Primeiras movimentações que você só vê aqui na Livre TV. Aquela cobrança de canhota batida, a bola acaba ficando na barreira, mas saindo por ali a lateral. Sobre o lateral, a bola já está ali na defensiva, mas trocando passes. O Márcio querido de Parari. Alô, meu Deus, com a gente está ele hoje aí. Quem está completinho hoje aí com a gente? Quem está com a gente aí nessa noite? De terça-feira, começo de semana, uma noite diferente, né? Noite com o Futset. O Helder, hoje nós temos aqui na nossa equipe o Eric, que está conosco, vai entrar trazendo os resultados aí direto da redação, trazendo resultados. Nós temos também o Cascão, está ao vivo aqui comigo e é o operador. Falha nas imagens, reclama com ele. Fala pro Cascão. O Cascão está te ouvindo hoje, viu? A gente já colocou o retorno dele aqui. Como ele fica geralmente muito emocionado quando fala com você, eu prefiro colocar ele para falar com você só mais tarde. Viu, Helder? Continue. Tivemos uma falha na conexão do Helder Lima. Já já ele volta. Vai estar conosco aí ao vivo. ABC versus Grêmio. Acho que tivemos um probleminha na sua conexão, viu, Helder? Ah, tivemos sim. Vamos aguardar o retorno. 0-0 no placar só. Começando agora os primeiros minutos. Instabilidade dentro da dele. Ok, aproveitar que o Eric falou com a gente. Eric, boa noite, bem-vindo à nossa transmissão. Boa noite, Johnson. Já a gente entendeu pela Série A do Brasileirão, viu? Juventude Santos, às 9h30. Ok, muito bem. Esse é o Eric. Beleza, esse é o Eric trazendo informação pra gente. Lembrando que hoje teve Nations League também, né, na Europa aí. A Itália tomando um sacode da equipe da Alemanha. Daqui a pouquinho vai passar pelo resultado também da Nations League, que é o nosso amigo Eric, direto de Cidade Nova Natal. E hoje a gente está num local diferente, a gente pede desculpa aí, tem que dar aquela saidinha para entrar na internet com um pouco mais de qualidade. A gente está aqui na cidade de Nova Cruz, capital do Agreste, no Rio Grande do Norte. Nova Cruz já é 4G, viu, por aí. É, 4G, agora sim, a gente vai internet com qualidade por aqui.
cobrança de falta ali para o time do ABC. Vem para a cobrança ali o time do ABC, mais uma vez o campo de ataque, mais uma falta. Favorece bem para a jogada ensaiada. Contra-ataque agora para o time do Grêmio Natal. Já perde a bola ali no campo de defesa. Vai tentando chegar por ali o ABC. Bola continua. Contra da equipe. O Grêmio. Johnson, só falando como hoje. Com a gente o Júnior Barbalho Soares. Boa transmissão, valeu Júnior. Só tô achando hoje diferente a torcida, né? Tá um pouco alto hoje o som da ambiente da torcida. Não sei se você tá percebendo. Não, já ajustei para você. É só comunicar que a gente ajusta de novo. Ok, beleza. Internautas passando aqui na nossa tela. Vem! Tem bola mais uma vez para o time do ABC. E aí, Érico, tem alguma informação para a gente, Érico? Já tem Brasileirão Série A. Juventude Santos. Hoje, pela Série B, teve Bahia 0, 1 Chapecoense. Tá certo, teve jogo também da Série B, teve jogo na Europa. Daqui a pouquinho vai trazer pra gente mais informação. E daqui a pouquinho tem Série A do Campeonato Brasileiro. Primeiro jogo do Campeonato Brasileiro, com alguns jogos. O ABC vai tentando chegar mais uma vez. Segue no placar 0 pro ABC, 0 pro Grêmio Natal. Primeiras movimentações. A gente está vendo aqui ao vivo na Live TV, não deixa de seguir a gente nas redes sociais. E não deixa também, claro, deixar a sua mensagem, você torcedor do Grêmio, você torcedor do ABC. Vem com a gente que a partida promete trazer muitas emoções. Time do ABC, a tentativa de muito longe, recuperação do Grêmio, no contra-ataque a falta. Contra-ataque a falta, a gente vai falando. É o nosso meio de comunicação, Lino Johnson. Depois dá uma olhadinha no teu WhatsApp, tem uma mensagem lá pra você. Pois não, pode falar. A impressão que a gente tem é que os dois times têm um nível técnico muito parecido, viu? O jogo promete, muito bom. Primeiros minutos aí de jogo, primeiros 5 minutos de jogo. Parece o time do ABC e o time do Grêmio ser igual aí na questão do nível técnico. Promete o jogo. É isso aí. O jogo promete aí. A gente vê que o ABC tem um pouco mais de oportunidade, né? A defensiva da equipe do Grêmio bem postadinha ali, não está dando muitas oportunidades para finalização. O ABC com um pouco mais de posse de bola. Mas como falou o Lidão Johnson, duas equipes já passaram aqui da Liga TV, a gente sabe. A qualidade do nível técnico aí, são duas equipes que não se movem no nada, quando vai chegando por ali o Grêmio! Tá lá! Do Grêmio! 1 pro Grêmio Natal, 0 pro ABC. Quando a gente estava falando dessa qualidade técnica das duas equipes de altíssimo nível, o Grêmio vai lá na sua primeira investida de mais qualidade, faz 1 pro Grêmio, 0 pro ABC, Lidão Johnson. Welder, uma bola cruzada na área, passou por todo mundo e tava lá o jogador na hora certa, no momento certo, colocou para dentro da rede, placar 1-0, jogo muito interessante. Promete, viu? Vai esquentar o jogo aí, 1-0 pro time do Grêmio. É isso aí, 1-0 o Grêmio. Vai dar um pouco mais de trabalho, o ABC com um pouco mais de posse de bola, mas como a gente falando, bem postada ali na defensiva da equipe do Grêmio Natal, quando chegou com mais qualidade ali no campo de ataque. Vai fazendo 1-0, abrindo o placar, abrindo o resultado, dando um pouco mais de trabalho aí pro time do ABC.
bola com mais uma vez com o time do ABC aqui no campo defensivo. Vai ficar a fila do meio longe. Acaba saindo por ali, só tiro de meta. O Grêmio que vai vencendo pelo placar de 1 a 0. Bola mais uma vez com o time do ABC, campo defensivo. Vai voltando todo o jogo, vai segurando, tentativa de lançamento. Ela acaba saindo mais uma vez. Mais uma bola ali que favorece o time do Grêmio, campo defensivo. 1 para o Grêmio, 0 para o time do ABC. Vem para a jogada, tentativa do Grêmio mais uma vez. Olha o Grêmio tentando chegar no campo de ataque, recupera no campo de ataque, pede a falta, tá valendo tudo isso. Vai pressionando agora lá no campo de ataque o Grêmio. A bola acaba saindo. A bola favorece o time de azul ali no campo de ataque. Do ABC. Chega por ali, pede atendimento e vai para o atendimento. A arbitragem vai ver ali o que aconteceu com o goleirão. O time do ABC, do mais querido no Futset também. Lembrando você que você está vendo Polo Natal aqui na Livre TV com exclusividade do Campeonato Futebol Oficial, o original. Você só vê aqui na Livre TV, a TV do Futuro hoje, 24 horas lá. O tempo vai passando, o relógio vai passando. Vai pedindo alguma coisa por ali, a torcida reclama bastante da marcação da arbitragem. Essa bola favorece mais uma vez o time do Grêmio. Outra cobrança, o ABC já recupera. Outro toque de bola, roda todo o jogo aqui do lado direito. Vai tocando passo, o ABC no campo defensivo, vai tentando ganhar. Após o povo, olha só que passe por ali, perigoso. Quase entrega o ouro ao ABC. Os pés do atacante da equipe do Grêmio. A equipe branca já recupera a bola no campo defensivo. Vem carregando. Tira mais uma vez lá do lado direito. Vai tentando chegar no campo de ataque. Mais uma vez o time do ABC. Toca de lado. Vira todo o jogo. Agora aqui do lado esquerdo. Segura. Troca passes. Polo Natal 2022. Campeonato Potiguar. Mais uma vez a bola com o time do ABC. Vai carregando. Vem para a tabela. Acabou segurando demais a batida e tira na hora de da linha defensiva da equipe do Grêmio. Pegue para você, Grêmio Natal, 1-0 para o time do ABC. Cruzamento. Falou mais uma vez, vai saindo mais uma vez, favorece o time do ABC. De lateral, olha o ABC segurando na perna canhota, batida de muito longe, vai saindo só tiro de meta. Temos ali 14 minutos e 53 segundos restantes para terminar aí esse primeiro tempo. O jogo do Alemão passa rapidinho, hein? Já temos mais de 3 minutos aí nesse primeiro tempo e é o Grêmio que vai tentando chegar mais uma vez. Mais imagens, Zinho e Cascão vem trazendo as melhores imagens. Hoje o Cascão tá ligadinho, né, Lindão? Trazendo imagens aí, ligadinho de perto da câmera, trazendo todas as movimentações das duas equipes. Direção daqui a pouquinho fala um pouco mais com a gente. A bola acaba saindo por ali mais uma vez. A bola favorece o time do ABC lá no seu campo defensivo. Internauta sempre mandando mensagem para a gente, mandando uma reclamação bem especial para você que vai mandando essa mensagem. Não deixa de mandar mensagem, não deixa de falar o local que você está falando. Acho que é o maior prazer de retribuir para você e mandar aquele abraço todo especial. Ok, o Helder, tá conseguindo acompanhar, o Helder? Como é que tá chegando a imagem para você?
direção, pela qualidade aqui da imagem tá um pouco ruim, né? A gente não, eu não conseguindo acompanhar, o internauta tá tendo a qualidade um pouco maior. Mas como a gente tem que enviar o áudio, pra gente tá um pouco ruim. Quando tava ali os 14 minutos, eu consegui enxergar e melhor, né? Mas agora tá muito ruim a imagem, não consigo enxergar a placar, não consigo enxergar nada. Temos um voo de atletas ali no Granada. Bom, mas esse difícil detalhe, definir, eu acho que não é porque a gente está colocando no Face e no site da Livro TV, não. Acho que deve ser internet. Eu estava abrindo aqui e assistindo, tá? Que tá normal pra gente. Isso, mas sempre quando a gente utilizou só o YouTube, pra mim tava chegando 100%, entendeu? Quando a gente utilizava o Facebook e o YouTube, nós conseguimos chegar com essa qualidade no gol da equipe do Grêmio. 2 para o Grêmio, 0 para o ABC. Se a gente pudesse fazer um teste na próxima partida só com o YouTube, seria bastante interessante, porque não estamos conseguindo chegar a 100%, infelizmente, para poder trazer aí o rap que está acontecendo dentro do gramado. Mas eu acho que está dependendo muito da internet que você está utilizando aí, Wendel. Não seria do que está saindo do nosso aqui, não. A transmissão. Isso, mas a internet que eu estou utilizando, ela continua 4G e a mesma internet que eu sempre utilizei, chefe. Tranquilo, vamos tentar fazer essas vezes para que na próxima a gente consiga. Ok, se a gente conseguir aí. Beleza. Bola mais uma vez com o time do ABC aqui no campo defensivo. A gente vai tentar decifrar aqui o que acontece no gramado. Para você, a imagem está chegando com mais qualidade, isso que interessa. O Fernando está chegando muito bem. 2-0, hein, Welder? Quem diria? Exatamente. Quando vai chegando no campo de ataque por ali, o ABC com mais volume, com mais posse de bola. Vai tentando chegar por ali, pega a falta, arbitragem, mas... Lance de mão ali na entrada da área. A equipe do Grêmio Natal que vai chegando... com mais perigo, deu pênalti, viu, Helder? Mais cirúrgico, né? Foi pênalti ali pra você? Deu ok. Pênalti. Então vem pra cobrança do penal ali o time do ABC. E o gol, Helder. Diminuindo o placar agora, 2-1. Diminuindo o placar, mas querendo 2 para a equipe do Grêmio e 1 para a equipe do ABC. A cobrança de pênalti por ali. 2-1, ABC vai diminuindo. Essa linha TV, a gente vai pedindo desculpas hoje aos nossos internautas. Pequeno problema técnico aqui. Mas, vira que segue, vamos embora. Vamos que vamos. O ABC vai diminuindo, volta para a partida. Chega mais próximo, 27 mil, canal definido e vai tocando bola no campo defensivo. Ela mais uma vez com o time do ABC. Vai tentando diminuir, tentando chegar ali, empatar na verdade a partida. Continua com a boa posse de bola, mas o Grêmio quando chega não quer conversa. É o Grêmio que vai tentando chegar mais uma vez. Vai segurando, vem pra troca de passes. Segura mais uma vez, a bola vai saindo. Lateral pro time do ABC no seu campo defensivo. Segue 2 para o Grêmio e 1 para o ABC. Vira todo o jogo do lado direito. Vem para a movimentação. Se movimenta bem o mais querido do futset. Vai segurando por ali o time de branco. É o ABC com a bola dominada. Tem paciência, tem calma. O time que não é acabado. O time que procura os melhores momentos para fazer aí os seus lances. Tentar levar um pouco mais de perigo. E no mano a mano ficou agora a equipe do Grêmio. Vem para o contra-ataque. Vai tentando chegar agora a defensiva do ABC. Vai segurando como pode por ali. O Grêmio quando chega, chega levando perigo, levando qualidade ali no campo de ataque. A equipe que mostrou que não tá pra brincadeira. Quando chega cirúrgico no campo de ataque, vai vencendo pelo placar de 2-1. Mais uma vez a bola com o time do Grêmio. Tentativa de muito longe, Livre TV, 24 horas lá. Siga a Livre TV nas redes sociais. Nosso Instagram é @LivreTV. Bola mais uma vez com o time do ABC. Tentando
tem a reclamação da torcida, bola mais uma vez com a ABC ali. Reclamação do técnico do Grêmio, viu, nesse lance aí. Lembra a cobrança da falta do time do ABC. As faltas vão aumentando pro time do ABC. Se não me engano, agora a quarta falta, né, seleção? Mais uma falta ali para levar perigo, ela é batida. 4-2 em número de falta, Grêmio 4, ABC 2. 4-2, vai ficando perigoso o jogo agora para a equipe do Grêmio Natal, né? O ABC pode se aproveitar aí da oportunidade, tentar com as duas faltas e empatar a partida, tentar empatar a partida de Sprout. Entra a cobrança do escanteio, o time do ABC. Bola mais uma vez para a defensiva da equipe do Grêmio Natal. Já faz o lançamento para o Grêmio, quando é cartão do Grêmio, chegando a batida, tá lá! Gol do Grêmio! Na sua melhor forma do contra-ataque, quando chega é fatal, é perigoso o time do Grêmio Natal. Vai fazer o terceiro gol do Facada Livre TV, número 14, vai fazendo aí o terceiro gol. Agora 3 para a equipe do Grêmio, 1 para o ABC. Golaço em direção. É verdade. O lance ficou no bate-rebate aqui na entrada da área. Ele conseguiu bater a bola, bateu no jogador do ABC e sobrou para o jogador do time do Grêmio, que colocou por baixo do goleiro. Muito bem colocado. Se ele tivesse dado uma pancada, talvez ele tivesse conseguido fazer o gol. Porque naquela situação o goleiro estava fechando por cima, mas embaixo tinha espaço. E foi por lá que ele mandou a bola. O técnico do Grêmio pediu tempo agora. Olha só, o treinador da equipe do Grêmio, né? Pedindo tempo técnico. Poderia ter sido o treinador do próprio ABC que vai perdendo pelo 3-1. O treinador do Grêmio agora vai tentar segurar o resultado pro finalzinho da partida. O time do vai ABC vai vencendo, o vencendo bem. Vale. Pois não, direção. O time do ABC tá jogando bem. Eu acho que o time tá jogando bem. Inclusive, assistindo em alguns ataques pela direita, pela esquerda, na entrada da área aqui, chutaram algumas bolas pro gol. É um jogo interessante, um jogo que poderia estar 1-1, 2-2, porque o ABC está jogando bem. Mas o time do Grêmio que está aproveitando essas jogadas e conseguindo reverter em resultado quando vai pro ataque. Exatamente, né? O Grêmio quando chega ali na frente, não quer brincadeira, finaliza rapidamente e sempre com qualidade. 3 das 4 oportunidades que teve claro de gols ali, conseguiu finalizar 3 vezes com felicidade ali, indo pro fundo da rede. Já o ABC tem um volume maior de jogo, né? A gente vê que é uma equipe que troca passes, sem uma movimentação, mas não conseguiu chegar com essa qualidade para finalizar ali à frente do goleiro. Vai vencendo pelo placar, vai perdendo pelo placar de 3-1. Com você, Eric, tem informação pra gente? É, pela Liga das Nações da CONCACAF, a Jamaica vai vencendo de 1-0 do México. Agora o Campeonato Brasileiro está 0-0, Juventude e Santos. Já tem jogo do Campeonato Brasileiro Série A, Juventude e Santos 0-0. E o ABC, que está aqui no campo de ataque. Olha o gol, Helder. Gol, subida de cabeça. Pode continuar a direção. Gol agora. 3 para a equipe do Grêmio, 2 para a equipe do ABC. Vai diminuindo, vai tentando chegar mais próximo ali o time do ABC. Uma falha na marcação, viu, Helder? Nesse lance aí, o jogador tinha espaço, subiu sozinho ali no meio da área e conseguiu cabecear desviando do goleiro. A bola foi morrendo no canto da rede ali. Placar agora 3-2. É isso aí, o que a gente vê muito, né? No futsal, geralmente essa cobrança de escanteio, a defesa marcando apenas a bola, o atacante que tá ali, tá esperto, dá para fazer aquilo, acaba mandando a bola pro fundo das redes. Agora no placar, 3 para a equipe do Grêmio, 2 para a equipe do ABC. Partida que você só vê aqui na Livre TV, alvo e vaço. Lembrando que é fácil de grupos, Polo Natal. Vem para a cobrança do lateral, time do Grêmio. Finalzinho da partida. Lembrar que logo após. Lamento tá lá. Gol do Grêmio. Mais uma bola parada por ali. Vai resolvendo a partida pro finalzinho aqui do primeiro tempo do Grêmio. O placar da Lendo TV, 4 para o Grêmio, 2 para o ABC. O ABC não tem vida fácil, Lino Nelson. Verdade, mais um lance muito parecido com o gol que o ABC fez. Tinha espaço o jogador. Conseguiu cabecear pro gol sem marcação. Essa distância não pode existir, né, Wendel? Você que entende muito melhor que eu de futebol e futsal, não pode ter essa distância do jogador subir e cabecear para baixo,
ou para o gol. Tem que estar o jogador realmente colado na marcação. Olha o ABC. É complicado. Olha só a tentativa do ABC mais uma vez. É complicado porque fica todo mundo olhando para a bola nesse momento. O atacante que está posicionado ali, bem posicionado, consegue finalizar com a facilidade e a qualidade que a gente acabou de ver aí. Em dois lances que vai dando os números até o momento da partida, no gol do ABC e também no gol da equipe do Grêmio Natal. Quase que o replay do gol do ABC ali. Ninguém conseguiu marcar, o atacante mandou para fundo das redes e o ABC vai tentando sair ali no campo defensivo. Tocando bola, sempre com tranquilidade, sabe que tem todo o segundo tempo para tentar resolver a partida. Faz boa movimentação, tenta a troca de passe, mas vai cedendo agora o contra-ataque mais uma vez do time do Grêmio Natal. E já perde a bola por ali, a bola vai saindo. Lateral do toque do Grêmio, está no campo de ataque. E ABC nós teremos APG versus Resistência. Bola mais uma vez com o time do ABC no campo defensivo. Vai tentando sair jogando, segura, faz o lançamento. Já tira chegando no campo de ataque, forçando demais o ABC. A bola já está na defensiva mais uma vez. Vira todo o jogo aqui do lado esquerdo. Trocando passes, tentando chegar com mais qualidade. Finalzinho da partida. Segue no placar, 4 para a equipe do Grêmio, 2 para o time do ABC. Vai tentando segurar, esse é o Grêmio. Faz o lançamento, tenta virar a partida. Vai tentando chegar mais uma vez o time do ABC. Grêmio na vem da troca de passes. Dá o tapa, vem para o cruzamento, a batida. Boa defesa do goleirão. O Grêmio tentando chegar mais uma vez. Grêmio quase chega ali. O seu quinto gol ainda no primeiro tempo. Quando ergue o braço, fim de papo. Fim do primeiro tempo. 4 para o Grêmio, 2 para o time do ABC. Bom jogo, viu, Helder? Bom jogo, com certeza, mesmo com esse placar aí, 4-2, um bom jogo, o time do ABC insistindo, o time do Grêmio, um jogo muito interessante. Esse aí, jogo está sendo definido nos detalhes, né, na bobeira das defensivas, está sendo, quem erra menos está conseguindo aí levar o resultado positivo até o momento, que a equipe do Grêmio Natal vai errando menos ali na sua defesa, está conseguindo segurar o ímpeto do time do ABC, que tem mais posse de bola, troca mais passes. Mas quando vai no campo de ataque, o time do Grêmio Natal é um pouco mais agudo, um pouco mais feliz nas suas finalizações e decisões, vai vencendo pelo placar de 4-2. E agora, vamos para o intervalo, já porque a gente volta, é isso? Vamos para o intervalo e voltamos já. Beleza, Livre TV, 24 horas lá. A propaganda é a alma do negócio. Anuncie na livretv.com. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do futuro. Hoje, 24 horas no ar. Na nossa transmissão aqui ao vivo, para seguir a Livre TV Direto da Arena Barrada, para mais uma rodada aqui do Campeonato Potiguar 2022, Polo Natal. Quando você vai vendo aí com exclusividade a equipe do Grêmio Natal vencendo o time do ABC, as duas equipes continuam ali conversando, daqui a pouquinho voltando do intervalo. Enquanto isso, a gente vai até a cidade nova falar com ele, direto da redação. Alô, Eric, tem informação pra gente?
Hoje, boa noite, Wader. Hoje, pelo Brasileirão Série B, tivemos 1 para o Bahia e 0 para o Chapecoense. Lembrando que esse jogo é pela Série B. Estamos tendo agora, pela Série A. Só tem uma partida em andamento pela Série A agora. Placar do jogo, Eric. 0x0, Juventude e Santos. Certo, Sérgio, que é 0x0, Juventude e Santos. Mas hoje a gente tivemos bem mais jogos. Teve Nations League, a galera ali da Alemanha, né, vencendo o time da Itália pelo placar de 5x2. Um grande jogo. A Itália, mais uma vez, não vem bem nas pernas. Aí na Nations League acabou perdendo para a fortíssima Alemanha. Daqui a pouquinho tá chegando aí, tá chegando a Copa do Mundo no final do ano. Vai vencer hoje a Itália pelo placar de 5x2. A Itália não vem muito bem. Os jogos. Pois não, Eric. De a Costa Rica venceu a Nova Zelândia pelo placar de 1x0 e garantiu a 32ª vaga na Copa do. Tá certo, Nova Zelândia. Garantiu vaga, é isso? Agradecer os nossos internautas aqui, Welder, que estão conosco na internet. O Ranieri está conosco, Grêmio Natal, cabeça fria. Vamos botar a bola no chão e deixar os caras correr atrás. Dando uma dica aí na transmissão, deixando o seu recado. O João Alves, boa noite e boa transmissão aí, galera. Valeu, obrigado. Jonathan Pitbulls, meu amor. Valeu, obrigado pela audiência. Jonathan Freire. Temos internautas também acompanhando a gente lá nos Estados Unidos, né? O Watson. Valeu, obrigado pela audiência. Agradecer a todos que estão acompanhando a gente na nossa transmissão, no nosso canal no YouTube, deixando a sua mensagem. Muito obrigado pela audiência de todos. O Antônio Bezerra, boa noite. Vai, Grêmio. O Antônio está torcendo. Antônia, aliás, está torcendo aqui pelo time do Grêmio, deixando o seu recado na nossa transmissão. Welder, com você. Muito obrigado, direção voltando ali pro gramado, as duas equipes. O Grêmio Natal agora tá ficando pro lado esquerdo e, consequentemente, o ABC vai atacar pro seu lado direito. Já tivemos 6 gols nessa partida, 2 para a equipe do ABC e 4 pro time do Grêmio Natal, que vai fazendo aí a sua festa até o momento. Já teve até dica do Renier aí o que fazer: colocar a bola no chão, botar a bola para rodar e deixar a equipe do ABC correr atrás do resultado para segurar o placar. E aí levar esses 3 pontos e levar a classificação à próxima fase do campeonato. Pode ativar 2021. Você, internauta, continua mandando a sua mensagem. Assim que possível, a nossa equipe vai lendo, vai mandando aquele abração todo especial para você. E a gente vai agradecendo mais uma vez a sua audiência. Quando volta a partida para o segundo tempo, movimenta a bola pela primeira vez no segundo tempo. Tiro do ABC, golaço! Tá lá! Voltou o ABC de muito longe, inversão. Uma pancada ali no meio da rua, já movimentando a bola. Agora 4 para o Grêmio Natal, 3 para o ABC. Verdade, Welder, verdade, um chute. Desculpa, eu tava pegando aqui, ajustando informações que vai pro ar. Verdade, um belo chute, a bola foi batida do meio de quadra e o goleiro aceitou, né? A bola muito distante, a bola batida de muito longe. Acho que tinha alguém na frente aqui, não deu para mim perceber como é que foi a finalização do lance, mas é realmente de muito longe, não fica complicado pro goleiro aceitar, né, de tão longe assim. Vamos pro jogo, viu? Promete, segundo tempo. É isso aí, 4x3, é uma partida totalmente diferente daquela que andou no primeiro tempo. O ABC mais uma vez vai gostando da bola, vai trocando passes, vai segurando a bola por ali, tentando o melhor momento para passar o campo de ataque. Vai tentar agora nesse momento, vai segurando, vai pegando o campo de ataque, ABC. Volta para o seu campo de defesa, vai tocando bola, vai segurando ali o seu time na defensiva, o time do Grêmio Natal. Tentativa mais uma vez da batida. E a bola vai ficando com o Grêmio nesse momento, tentando no contra-ataque agora marcar o seu 5º gol. Aí o Grêmio tentando chegar por ali. Vai dando trabalho ao time do ABC no contra-ataque, o time do Grêmio Natal. Jesus muito forte. Postado ali nos contra-ataques. Não deixa de seguir a gente aí nas redes sociais. No Instagram, @livretv, e no YouTube, youtube.com/livretvnews.
o time vai tocando bola no campo defensivo. Tá tentando chegar com qualidade, vai trocando passe. Mais uma vez, tentativa de lançamento. Segura, faz o giro. Liga a marcação, balança o corpo. Olha o ABC tentando chegar ao último passe. Tenta o cruzamento, a bola vai saindo. Mais uma bola que favorece ali o time de branco. Entra a cobrança mais uma vez. Vem bola na área do time do Grêmio. Por ali a tentativa, pediu a falta. Segue tudo isso aí. Vamos ver que pegou a arbitragem ali. Pegou alguma infração. Acabou pegando alguma coisa. O jogador está se contorcendo de dor ali. Acho que realmente pegou esse lance. Vai pedindo cartão aí a torcida. Um cartão para a jogada. O atleta vai tentando se recuperar, continua caído ali. Lembrando você que está aqui na Arena Barrada, os companheiros estão rodeando. O jogador do ABC caiu. Parece que vai dar bola ao chão por ali, arbitragem. Arroba Livre TV, também é o Instagram da Livre TV. Siga o nosso Instagram. Parece que dá bola ao chão, vai repor a bola em campo ali, o time do Grêmio Natal. Tentativa de lançamento. Segue 4 para o Grêmio, 3 para o ABC. O jogo é bom. O tempo promete trazer mais duas para você. Natal vai tentar a cobrança para a movimentação. A comemoração dos lances que acontece ali de vibração da torcida, mas agora o contra-ataque do ABC. Tentativa de contra-ataque, tem todos ao contra-ataque. A bola mais uma vez para o time do Grêmio Natal. Vai tentando ali no campo de ataque, vai pressionando. O time de azul vai pressionando por ali. Vai subindo a marcação agora o time do Grêmio. Mas ainda dá liberdade para o time do ABC trocar passes com facilidade. Para tirar os espaços agora ali, defendendo bem a torcida. Vai tentando chegar mais uma vez. Vem para a troca de passes, pode virar o jogo. Olha o lançamento, vem tentando chegar para ali o Grêmio. 4 para o Grêmio. 3 para o time do ABC. Você vem mais uma vez lançar a bola na área da equipe do Grêmio Natal por ali. Faz o lançamento. Segurou a pancada de primeira. Conseguiu bater ali. Com qualidade do ABC. A bola acabou tocando no meio. Vai saindo. A bola favorece o time do Grêmio Natal. Esse com a bola. Mais uma vez favorecendo o time do Grêmio. E a falta. A gente ainda aparecendo aqui os nossos internautas. E a bola favorece ali, falta para a equipe do ABC. Lembra a cobrança. Tocou de lado a batida, vai tentando o gol de empate o ABC. Tenta tirar mais uma vez o time do Grêmio Natal. Vai tentando o lançamento, a troca de passes. Fica dali de qualquer maneira, defensiva do ABC. Não quer brincadeira ali no campo defensivo. Cobrança mais uma vez, pode vir bola na área do time do ABC. Esse que vai tentando por ali o Grêmio. Aí 4 para o Grêmio, 3 para o ABC. Tem informação para a gente, Eric? É só muita reclamação do torcedor e dos treinadores. Que pressione o time do Grêmio Natal, vai deixando a vida fácil para vencer até o momento, mas vai vencer a partida pelo placar de 4-3. Vai tentando mais uma vez chegar no contra-ataque. Vai o ABC tentando chegar por ali. Contra-ataque mais uma vez da equipe do Grêmio. A tentativa e boa defesa do goleirão da equipe do ABC. Olha
do ABC tentando chegar ao jogo, agora é lá e cá. E mais uma vez o goleiro ali vai condicionando e vai segurando a partida. Dá muita moleza ali para o campo de ataque, tem jogador do Grêmio caindo ainda, vai se levantando, vai tentando se levantar, vai se recuperando. A gente aqui, os nossos internautas, faz o lançamento, tentando chegar mais uma vez, e o Grêmio Natal lá no campo de ataque. Por ali na dividida, lateral para ABC. O lançamento vai tirando dali o Grêmio. Martins está de muito longe do time do ABC. Continua no campo de ataque. Para a cobrança de lateral mais uma vez. Vai lançar a bola na área. Contra-ataque do Grêmio, tira ali a defensiva, vai se pendurando. Bola lá e cá. Olha só a batida mais uma vez. A bola acaba ficando com a equipe do Grêmio Natal. O Grêmio que deve chegar no campo de ataque, vamos mandar uma abração para ele, nosso amigo Cascão, que está nas câmeras hoje, fazendo essas belas imagens, mais de qualidade aí para você, meu amigo internauta, que vai conseguindo chegar com 100% de qualidade em casa. Jogador caído ali da equipe do Grêmio. Dando uma passadinha aqui na internet, mandar um alô especial pro Samuel Nascimento. Luana, aqui um alô pro meu marido Samuel do Grêmio Natal. Olha o ABC tentando chegar mais uma vez. Acaba saindo, favorecendo a equipe do Grêmio lá no campo defensivo. Daqui a pouquinho tem APG e resistência para você ao vivo na Leme TV. Outra cobra lateral por ali, o time do Grêmio Natal. Faz o lançamento, procura pôr a bola lá na área. Segura mais uma vez. E para a troca de passe. Segura, vem para a troca de passes, o Grêmio Natal vai chegando em campo de ataque. E é falta para a equipe do Grêmio. Falta que favorece o time de azul nesse momento, lá no campo de ataque. Muita reclamação da torcida por ali com a arbitragem. Na marcação da falta, mas vem para cobrança. Agora o time do Grêmio mais uma vez tentando chegar lá no campo de ataque. Muitos internautas com a gente vai agradecendo aí. Um alô especial, Helder. Vocês. Pois não, Johnson. Seleção Futset de Paramirim. Um alô para a galera de seleção. Vamos para a cobrança, olha o lance. Vem para cobrança por ali o time do Grêmio. A batida de muito longe, mandando um abração para o Ludson. Para toda a equipe aí de seleção Futset. Tá muito bem aí, próxima semana. Passando aqui na tela da Liga TV, já no mata-mata da próxima fase. Com seleção do Polo Paranaense, vem muito bem. Vem para a cobrança do escanteio ali, o time do ABC vai tentar diminuir. Ela acaba saindo lateral para o time do ABC. Para a cobrança mais uma vez. Para a cobrança, a bola lá no segundo pau, tenta tirar. Passa por todo mundo, segue 4 para o time do Grêmio, 3 para o ABC, o gol do terceiro, gol do ABC, logo no comecinho do segundo tempo. Segue 4 a 3. Luana está acompanhando a nossa transmissão, mandando um alô especial para o seu marido, Samuel do Grêmio. O ABC tentando chegar mais uma vez, pede falta por ali. Não deu nada, viu? É, segue o jogo. Vai passando o relógio, vai passando, o ABC vai ficando um pouco mais preocupado com o resultado. A equipe do Grêmio Natal vai gastando. Olha só, acabou pegando a falta por ali, arbitragem, hein, direção? Tem amarelo. É,
tem cartão. Chega no mais próximo ali. A marcação é a arbitragem. O ABC tentando sair jogando. Aí vem o lateral aqui no campo defensivo. O ABC tentando chegar por ali. Falta! Falta dura por ali, pega a arbitragem. Mais uma vez jogador caído, mais um cartão que sai por ali. Cartão amarelo, aqueles dois minutinhos, bola do gramado. O Helder. Pois não, Anderson. Um alô especial pro Felipe Nunes, um alô especial aí pro pessoal da base Futset, lá do Planalto, acompanhando a gente. Obrigado pela audiência. Red Bull Parnamirim também tá com a gente, né? Touro Negro. Valeu, obrigado pela audiência. Muita gente com a gente hoje, as equipes, todo mundo de olho que está acontecendo aqui na Live TV. A gente vai passando, vai agradecendo aí a galera do Base, a turma do Seleção, a galera do Red Bull. Todo mundo ligadinho na Live TV. Valeu, muito obrigado pelo carinho da audiência. Todo mundo ligado também no Polo Natal, né? Essa turma aí do Polo Paraná. Todas as equipes classificadas para a próxima fase, para a repescagem. Equipes que passaram direto aí para a próxima fase da competição. Mais de 13 minutos. Ficando um pouco mais pegado, alguns jogadores caindo, cartões amarelos. Um pouco mais tenso esse meio pro final do segundo tempo. Verdade, viu, Helder? Os ânimos aumentaram aqui. Os ânimos aumentaram, viu, Helder? Tá certo, meu irmão. É isso aí. O jogo tá valendo 3 pontos, valendo vaga na próxima fase. Ninguém quer brincadeira. Então, o ABC que vai tentando chegar mais uma vez. Vai tentando sair. Continua lá no campo de ataque. E vai troca de passe. O ABC vai tentando chegar mais uma vez. A boa defesa. Quase empata ali o time do ABC. Vai tentando dar um contra-ataque ali. O time do Grêmio Natal. A bola vai saindo para o campo de meta. Vai cobrar rapidinho pelo mais querido. Com você, Johnson. O treinador do ABC tá tão nervoso ali fora de quadra. Tá interessante. Geralmente o Fabiano é um pouco nervoso, né? Às vezes ele grita bastante. É isso aí, deve estar muito bem ali na tabela de classificação. Tá um pouco mais tranquilo. Tem tempo para corrigir os erros, né? A equipe do ABC, certeza, deve estar classificada aí para a próxima fase. Tem um pouco mais de tranquilidade, deve estar testando alguns atletas, posicionamento para passar para a próxima fase aí e tentar corrigir, como a gente acabou de falar, os erros. Já para o mata-mata que tá chegando o mata-mata do Campeonato Potiguar 2022. Pedido de tempo técnico pelo time do Grêmio. As equipes do Grêmio realmente tem que pedir o tempo técnico ali, o ABC vai chegando um pouco mais de perigo. Vai vencendo pelo placar de 4-3, fazendo 4 gols ainda no primeiro tempo. A equipe do Grêmio, o ABC fazendo 2 no primeiro tempo e um golzinho já no começo do segundo, mas o tempo vai passando. Torcida do ABC aqui com a gente, o Dr. Neves, da torcida pelo ABC Futebol. Com a gente também o Bruno Everton. Bora, bora, Grêmio Natal. Com a gente aqui, vamos agradecendo a audiência de todos os internautas que estão ligadinhos aqui na Live TV. Voltando ali pelo gramado das duas equipes. O ABC está classificado na informação da torcida aqui. Exatamente, o ABC já está classificado, então deve estar fazendo ali alguns testes. Os posicionamentos para tentar, por isso que a tranquilidade ali, o Fabiano, que a gente já conhece muito bem, não é tão tranquilo assim uma partida dura como essa. E o ABC que vai tentando chegar mais uma vez. Welder. Pois não, Johnson. Eu gostaria de aproveitar a oportunidade e agradecer
os times, né? Ultimamente os times estão aproveitando as imagens que a gente está produzindo e está postando aí nos stories das equipes, inclusive até nos feeds. Então eu agradeço demais aos times por aproveitar as nossas imagens aí, deixar nosso crédito, nossa logomarca durante... Logo após as partidas, eles estão postando aí os gols, os lances, você narrando, tá muito bacana isso. Valeu, obrigado. Pode marcar a Livre TV que a gente reposta, tá? Tá certo, as equipes aí ligadinhas no que tá acontecendo, os gols dos atletas. E certeza deve ter muita equipe também estudando as outras, tá, Johnson? Deve ter muito treinador aí, presidente de equipe se juntando para olhar o que acontece aqui na Livre TV, para estar estudando aí os adversários que vão pegar aí nas próximas partidas. A bola vai ficando por ali, mais uma vez, no campo defensivo da equipe do Grêmio. Tá ativo do lançamento, movimentação da equipe do ABC. Acaba voltando todo o jogo no campo defensivo. Segura ali, mais uma vez, a defensiva do ABC tem tranquilidade para sair jogando, tem espaço, vai chegando agora no campo de ataque. A batida de muito longe. Passa com perigo por ali, quase, quase, mais uma vez, empata o time do ABC. Mandar um alô especial aí para os meninos da Vila. Meninos da Vila, valeu, obrigado pela audiência. Um abraço também pro meu amigo Helder Lima, que tá mandando aqui, o Antônio Santos. Acho que nós tivemos uma queda na conexão do Helder. Já já ele restabelece e volta na nossa transmissão. Ele vai reconectar. Já já estará de volta conosco. Em número de faltas, 3 ABC, 4 Grêmio. Welder, você voltou, Welder? Bola cobrada, cobrada com muita força e por cima do gol. Só tiro de meta para sair jogando ali o time do ABC. Olha o goleiro, fez a reposição, subiu de cabeça. Sobe de cabeça o jogador do ABC. Bola cabeçada para o gol, mais fraca. Faz a reposição o goleiro do Grêmio. Toca, tenta dar um chapéu, não consegue. Olha o ABC indo para o ataque, bola batida para o gol e o gol! Empate, placar agora, faltando menos de 7 minutos. Placar 4-4. Vamos aguardar o retorno do Helder. Enquanto isso, eu vou tentar aqui levar para vocês as emoções desse finalzinho de ABC e Grêmio. Gilson? Escuta, Eric. Posso prosseguir? Tem informação? No Campeonato Brasileiro tem Juventude 1-0 Santos. Campeonato Brasileiro Série A, é isso? Vamos aguardar o retorno do Helder Lima. Enquanto isso, a gente agradece os nossos internautas aí pedindo alô na internet, na nossa transmissão. Muito obrigado pela audiência de todos. Continua dando like, vai compartilhando, vai curtindo a nossa transmissão. Agradeço demais. Se inscreve no nosso canal no YouTube e ativa o sininho de notificações. É muito importante para chamar a atenção dos seus colegas. Vai dando like também na nossa transmissão e compartilhando, né? Vai postando aí nos grupos do WhatsApp a nossa transmissão aí no YouTube. Cobrança de falta pelo goleiro do time do Grêmio.
A bola desvia no jogador do time do ABC. É lateral para o time do Grêmio cobrar. Aí o time do Grêmio, mais uma batida para o gol. Bola batida por cima do gol. É só tiro de meta. Vamos para o lance. Faz a reposição de bola. Não domina o jogador do time do ABC. A bola vai para a lateral para o Grêmio cobrar. Já fez a cobrança. Vai fazer o passe de primeira, não consegue. O bate e rebate ali. O jogador do time do ABC grita. Aí não chama a atenção do juiz. Não, não vai na onda não, juiz. Não foi nada do lance. Segue o lance. Olha o ABC, tem espaço. Puxa, faz o passe. Que lance! Perdeu o jogador do time do ABC. Na entrada da área, só ele e o goleiro. O velho Casca já disse aqui, se fosse ele, teria feito, com certeza, né, Casca? O lance incrível, né, Casca? Só... Se falar, o povo vai ouvir, cara. Chapa, só do chapa. É. É verdade, verdade. Pedido de tempo técnico aí pelo time do ABC. Faltou dar de chapa, né? Ele deu, pegou, tentou pegar... meio da bola, pegou baixo e foi por cima. Muito bem. Cascão é trabalhoso, viu? Ele, na hora de falar, ele acha que tá em casa. Entendeu? Aí não fala alto de jeito nenhum. Grande Casca. É, agradecer os nossos internados aqui que tá conosco. Obrigado pela audiência. Felipe Nunes tá conosco. Um alô aí pra Kelly Pix, a fera do Planalto. Valeu, obrigado pela audiência. Siga a Livre TV no Instagram. Siga a gente lá no Instagram. Para você que está aqui na... para você que está aqui na Arena Amarrada, acompanhando a nossa transmissão. Placar do jogo 4-4, Grêmio e ABC. Faltando aí pouco mais de 3 minutos para encerrar o segundo tempo do jogo, né? Na sequência teremos APG versus Resistência, já ao vivo aqui na nossa transmissão. Siga a Livre TV no Instagram e acompanhe as nossas publicações. Vamos para o jogo, faltando mais, pouco mais de 3 minutos. Segura só o Helder, já eu te chamo. Olha o time do Grêmio. O time do Grêmio, depois que tomou o gol, a impressão que me deu é que eles estão insistindo e querem ganhar o jogo. Partiram para cima agora com mais ataque. O time do Grêmio tinha recuado um pouco. Olha o lance ali. Bate e rebate. Acho que o jogador do Grêmio se machuca, fica no chão. O jogador da ABC do Grêmio manda seguir a arbitragem. Tá valendo tudo isso. Vamos pro jogo. Bola para longe. Agradecendo mais uma vez os nossos internautas, você que está conosco aí no YouTube. Muito obrigado pela audiência de todos. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações. Você que está seguindo a Livre TV no Instagram, é lá no Instagram que a gente posta todas as informações relacionadas às transmissões, principalmente aqui do Futset. Que jogo vamos transmitir? Qual será o dia da transmissão? Inclusive nós iríamos transmitir amanhã, quarta-feira, mas em virtude de mudança, amanhã nós temos só um jogo. Olha aí, ó, estourou o número de falta do time do Grêmio. É isso? Grêmio 5 faltas. ABC 4 faltas. Eric, segura aí que eu te já libero. Segura um pouquinho. Vamos pro intervalo. O jogo já tá acabando, já você fala, tá bom? Você fala no intervalo. Agradecer aqui a audiência do Léo. Obrigado pela audiência. Manda um alô pra mim, Léo. Tá mandado um alô, Léo. Valeu, obrigado pela audiência. Vamos colocar sua mensagem na tela aí, ó, pra garantir que o seu recado foi visualizado. Estamos ao vivo no site da Livre TV, livretv.com, e também no nosso canal no YouTube. Olha a cobrança de falta, bola batida com força. Rebota o goleiro, batida e o gol. Gol! É do ABC! Virou!
com o placar 5 para o ABC, 4 para o Grêmio. Faltando pouco mais de um minuto, né? Nós tivemos pedido de tempo. Bola batida para o gol, batida com força, mas para fora. Fim de jogo. Final de jogo. Placar 5-4. Quem diria, né? O ABC começou perdendo, chegou a estar perdendo. O time do Grêmio chegou a estar vencendo pelo placar de 2-0 e o time do ABC foi lá e conseguiu virar o jogo. Placar final 5-4. 5 para o Grêmio. Aliás, 4 para o Grêmio, 5 para o ABC. Esse é o resultado final do jogo. Parabéns às duas equipes, foi um bom jogo. Não tivemos falta violenta, tivemos algumas reclamações, mas a arbitragem conduziu bem o jogo. Parabéns às duas equipes. Parabéns aí ao Fabiano, técnico do ABC. Parabéns também ao time do Grêmio, né? Foi um bom jogo, um jogo muito bacana para se assistir. Vamos para o intervalo rapidinho, a gente volta já já, porque nós teremos na sequência APG versus Resistência e o próximo jogo da noite. Vamos para o intervalo rapidinho, a gente volta já já, não sai daí, continua conosco participando, deixando a sua mensagem e o seu recado na nossa transmissão. A propaganda é a alma do negócio. Anuncie na livretv.com. Drove out to Malibu, got lost along the way. Wound up in Mexico and thought we'd never stay. Cold drinks and hot beaches, we danced the night away. La la la, la la la, la la la. Singing, take me home tonight. I need you in my arms to wake up and feel alive. Sweet Arizona, yeah, I just can't get enough. I just can't get enough, no, I just can't get enough of you. Sweet Arizona. Sweet Arizona. Her hair was fire red like red rocks in the sun. Her eyes were stained glass like blue under the glacier runs. Nowhere we're going, still don't know where she came from. La la la, la la la. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do Futuro. Hoje, 24 horas no ar.
Churrascaria Gaúcha, na busca permanente pela qualidade e excelência no atendimento. Uma ótima opção para refeições em família, com rodízio e self-service. Churrascaria Gaúcha, a melhor da BR-101, entrada de Monte Alegre. Telefone 84-991-20-5769. A propaganda é a alma do negócio. Assine na livretv.com. Drove out to Malibu, got lost along the way. Wound up in Mexico and thought we'd never stay. Cold drinks and hot beaches, we danced the night away. La la la, la la la, la la la. Singing, take me home tonight. I need you in my arms to wake up and feel alive. Sweet Arizona, yeah, I just can't get enough. I just can't get enough, no, I just can't get enough of you. Sweet Arizona. Sweet Arizona. Her hair was fire red like red rocks in the sun. Her eyes were stained glass like blue under the glacier runs. Nowhere we're going, still don't know where she came from. La la la, la la la. Estamos voltando para o jogo, você que está conosco na transmissão, muito obrigado pela audiência de todos, sejam bem-vindos, bem-vindos. Eu sou o Lindo Johnson, estou na direção desta transmissão ao vivo. O Helder não está conseguindo retornar à nossa transmissão em virtude de condições técnicas, a internet não está favorecendo para que ele possa ver as imagens e traga e possa narrar para a gente. Vamos torcer que na próxima semana a gente possa ter de volta o Helder, o nosso narrador oficial aí conosco. Vamos para a internet, agradecer os nossos internautas que mandaram um recado aqui para a gente. Muito obrigado pela audiência. Na opinião de vocês, quem vai ganhar? Na opinião de vocês, qual o time favorito na noite de hoje, o jogo das 10 horas? APG versus Resistência. Para você que está conosco na transmissão, a nossa direita verde é o APG aqui, ó. E a nossa esquerda, o time do Resistência. Obrigado pela audiência de todos, obrigado por se inscrever no nosso canal, por seguir a Livre TV. Sejam bem-vindos à nossa transmissão ao vivo, direto da Arena Barrada para Mirim, Rio Grande do Norte. Siga a Livre TV no Instagram. Thank you.
como eu prometi, agora no intervalo temos o Eric, que vai trazer informações pra gente. Eric, é com você. Acho que o Eric subiu da transmissão. Ele está conectado aqui com a gente ainda. Estamos aguardando o retorno do Eric na transmissão. Fala, Eric, você está conosco na transmissão? Tem informação, Eric? Vamos para o segundo jogo da noite, APG versus Resistência, ao vivo na Libre TV. Estamos ao vivo no canal da Libre TV no YouTube e também no Facebook. Também estamos ao vivo no site libretv.com. Olha aí, o time do APG no grito final, na concentração ali, tudo pronto, vamos pro jogo. Na Livre TV, a PG Resistência joga agora. Vem aqui. O APG já faz o passe, vem trocando o passe. A equipe do APG manda lá pra frente. Vem bola com a APG. 25 minutos, você vai acompanhando na Livre TV. Faz o passe, botou na frente. Deu! Quase que ia sendo a chance do primeiro. Ok, Eric, voltei. Manda aqui pra frente, já faz o passe. Bola tá com a PG, manda aqui pra frente. Na lateral. Você tá com problemas no seu áudio, Eric. Eu continuo daqui. Aqui atrás, já tá no meio. Bola vem com a PG, vem aqui na frente. Pegou o drible, jogou pra cima, vai fazer o passe. Não consegue, bola vem lateral pro APG.
Eric, tá me ouvindo, Eric? Eric, tá me ouvindo? Tô. Eu continuo daqui, viu? Assim que você tiver resultado e novidades aí, você me chama que a gente libera pra você. Aliás, ok. Tem pedido de tempo técnico, é isso? Pedido de tempo técnico. O técnico aí pedido. Você tem problema no seu áudio? Tá falhando o seu áudio aqui, eu acho que é devido à sua conexão na internet. Então quando você tiver informação, você me chama que a gente libera pra você trazer informações aí do Campeonato Brasileiro. Vamos para a internet, agradecer aqui os nossos internautas que estão acompanhando a nossa transmissão. Obrigado pela audiência de todos. Continue deixando seu recado, deixando sua mensagem. Para você que está no nosso canal no YouTube, seja bem-vindo. Se você ainda não segue a Livre TV, siga a Livre TV no Instagram. Arroba Livre TV é o nosso Instagram. Se inscreva também no nosso canal no YouTube. O YouTube da Livre TV é o youtube.com/LivreTVNews. Agradecendo mais uma vez a todos que estão seguindo a gente lá no Instagram. São novos seguidores aí acompanhando a gente. Muito obrigado pela audiência de todos. Agradecer a audiência aqui do Jair Pessoa e Leila Pessoa. Também acompanhando a gente. Obrigado pela audiência. Valeu, obrigado pela audiência. Vamos pro jogo, vamos pros detalhes do jogo. O Helder infelizmente não consegue mais, não conseguiu mais reconectar a nossa transmissão e a gente ficou pendente e vamos continuar daqui com narrando os, levando para você as emoções do jogo de hoje aqui na nossa transmissão. Só lembrando para você que o APG é o time de verde, está à nossa direita e à nossa esquerda, aí nossa esquerda o time do Resistência. Cobrança de lateral para o time de Resistência. Bate, rebate ali, agora a bola explode. E é falta. Foi falta do lance. Já cobrado. O time do APG. Bate no gol. E o gol! Gol! A bola batida a meia altura. O goleiro não esperava. Acho que tinha alguém na frente dele ali. Foi morrer no fundo da rede. 1-0 para o APG. O time do Resistência já sai a bola, faz o passe, bola pra frente, tiro de meta ou é lateral? Acho que é lateral aqui pro time do APG cobrar. Lateral já cobrado. Olha o time do APG, faz o corte, puxa pra linha de fundo, dá um bico na bola. Bola bate no goleiro, vai pra fora. Eu acho que é, não dá pra gente ver exatamente daqui, mas acho que é lateral. Lateral já cobrado. Entrada da área, bola batida e o gol. Gol do time do APG. Mais um lance ali na entrada da área, sem marcação. O jogador chega batendo. 2-0 pro APG. Passamos aí apenas 4 minutos, 5 minutos de jogo. Olha o time do Resistência. Já sai a bola. E falta do lance. O jogador chegou ali do APG, chegou pisando. E o árbitro pegou a falta nesse lance, a primeira falta do jogo. Não, segunda falta do jogo, placar de faltas 1-1. Já cobrado, corta o jogador do time do APG. Bola vai pra fora, é tiro de meta. Abração pro time do Resistência. Bola batida, bate e rebate ali na frente do goleiro. Vai pra fora, é lateral. Já cobrado. Sobe de cabeça. A zaga do time do APG subiu de cabeça, o time do Resistência desviou. É lateral para o APG. Está cobrado. Com o goleiro. Faz o lançamento. Bola para frente. Consegue chegar no jogador do time do APG. Faz o corte. Já cobrado o lateral para o time do APG. Volta com o goleiro. Passa o pé em cima da bola. Faz o passe na esquerda. Bola no meio. Toque, faz o passe na esquerda, vai para a linha de fundo. A posição para o time da Resistência, tenta sair, não consegue. É lateral para o time do APG.
Você que está acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado pela audiência de todos. Sejam bem-vindos à transmissão da Livre TV, direto da Arena Amarrada. Este é o Campeonato Potiguar de Futebol 7. Aqui direto da Arena Amarrada. Mas o lançamento, bola para frente, batida para o gol e o gol! Gol! Diminuindo! O time do Resistência foi para o ataque, o passe longo. A bola caiu na direita, batida para o gol, sem chance para o goleiro. Placar do jogo: 2-1 agora, diminuindo o time do Resistência. O time do APG tentando sair com a bola, pressionando o time do Resistência agora. Subiu um pouco mais a marcação. A bola vai para fora, é apenas tiro de meta para o goleiro do Resistência sair com ela. Faz o lançamento, joga a bola ali na esquerda. Para, pensa, faz o lançamento, bola para frente. Bate, rebate na entrada da área. A bola vai para fora, foi tocada pelo jogador do time da Resistência. O jogador se machucou, o goleiro se machucou naquele lance. Bate, rebate ali, se chocou com... Já está recuperado. Bola volta para o goleiro. Passa o pé em cima da bola, para, faz o passe. Bola na direita, bola no meio. Pressão aumentou, né? O time do Resistência está marcando mais em cima, mais na área aqui do time do APG. Olha o time do APG, faz o lançamento, bola na direita, domina, para, pensa, passa o pé em cima da bola, faz o passe, passe curto, não deu certo. Houve um toque do jogador do time da Resistência, a bola é lateral para o time do APG, já cobrado. Tenta bater no gol, o bate rebate, não consegue, protege, a bola vai para fora, é tiro de meta. Já saindo o goleiro do Resistência. Bola na direita. Mais um passe. Cobrança, faz o corte. Time do APG. Tem o rebote. Não consegue dominar. Chega o jogador do time do Resistência. Tocando para fora, é lateral para o time do APG. Mais um passo aqui na esquerda para o Goiabinha. Bola batida para o gol. Que chute! É, Goiabinha, né? A bola muito bem batida para o gol. Quase que o goleiro aceita, viu? Bola de longe, bola com força. Muito bem colocada. Time do APG, o bate rebate ali, consegue ficar com a bola, bola na direita, faz o passe, tem desvio, é lateral, já cobrado, bola na entrada da área, é de falta, juiz não dá nada. Agora sim, agora teve falta ali, a saída de bola do time do Resistência, cartão amarelo pro jogador do time do APG. Vai reclamando bastante ali o jogador em relação a esse lance. Falta pro Resistência cobrar. Tá cobrado, bola para direto pro gol, goleiro da segura. O time do APG, bate rebate, fica com Resistência, pega a falta. Falta para o time do APG cobrar. Já cobrado. Passa na direita. Volta um pouco mais a bola atrás. Passa o pé em cima da bola. Para, pensa, dá um pico. Faz um lançamento. Bola para frente. Olha o APG chegando. O goleiro consegue defender ali com os pés. O corpo.
Um saio, mais um gol pro time da PG. Faz o corte, repõe. Olha o time da PG. Passa na esquerda. Uma batida. Vai pra fora. É escanteio pro time da PG cobrar. Sai de soco o goleiro, bota a bola pra lateral pro time do APG cobrar. Faz o passe, Goiabinha. Domina, olha pra frente, vai fazer o passe, passe longo. Sobe o goleiro, dizia, é escanteio pro APG cobrar. APG 2, resistência 1. Pouco mais de 3 minutos faltando no final do primeiro tempo. Olha o time do APG, passe no meio, vai bater pro gol, bate, a bola desvia, vai para fora. A bola tinha direção e era pro gol. É isso, Cascão? Verdade. E aí, Cascão, é o... É sim! Alô, você internauta ligado na Livre TV, obrigado pela audiência de todos. Estamos ao vivo no site da Livre TV e também no nosso canal no YouTube. Gol! Olha o lance! Gol! No bate e rebate ali na entrada da área. Deu bobeira. Jogador do time do Resistência, a bola sobrou. APG não quis saber e bateu pro gol e foi gol. Mais um gol pro time do APG. Placar agora 3 a 1. O número de falta tá em 2 a 2. O time do Resistência aqui no ataque. Primeiro passe, não consegue. Queremos agradecer a todos os nossos internautas que sempre nos acompanham, né? Nós temos internautas que acompanham a Livre TV, transmitindo aqui o Futset desde o início das nossas transmissões aqui. Nós agradecemos demais a audiência de todos. Olha o time do APG, faz o corte, faz o passe na direita, volta um pouco mais atrás. Vira todo o jogo na direita. Volta um pouco mais, o Goiabinha domina. Passe no meio. Recupera o time do Resistência. Tenta ir pro ataque. Faz o corte. Bate para frente. Fica na zaga. Faz o passe do time do APG. Se você quer falar com a Livre TV, fale conosco através do nosso WhatsApp 84994021504, é o WhatsApp da Livre TV. Mais uma falta para o time do APG, 3-2 agora em número de faltas. Já cobrado. Tira a zaga do time do APG. Vai pro ataque, faz o passe, vira o jogo. Bola batida pro gol. Fim do goleiro. Aliás, a bola foi pra fora. Esse lance. Chute perigoso, chute a meia altura, com força. Faz o lançamento do goleiro. Sobe a zaga do time do APG. Bola batida. Fica com o goleiro, mais uma chance ali pelo time do Resistência. Quase que eles conseguem fazer mais um gol. Olha o goleiro. Olha o Goiabinha. A bola, para. Conduz a bola, faz o lançamento, dá um bico, bola na entrada da área. Pega a falta no lance. Falta pro time do APG. Oh!
Goiabinha fazendo esse lançamento, o Goiabinha jogando com a camisa 18. Tem pedido de tempo técnico pelo técnico do time do APG. A gente vai pro tempo técnico. Vale lembrar que o tempo técnico é 1 minuto. E cada equipe tem direito a fazer um pedido de tempo técnico por tempo. Nesse tempo, primeiro tempo, a equipe do APG tem direito a fazer um pedido de tempo técnico de 1 minuto. E a equipe do Resistência também pode fazer um pedido de tempo técnico e ter mais 1 minuto para conversar com os jogadores. Mandar um abraço pessoal para o pessoal que está mandando mensagem aqui, deixando a sua mensagem. Sou capitão do Sub-10 do APG. Vamos, APG. Olha aí, os torcedores chegando e deixando o seu recado aqui na nossa transmissão, no nosso canal no YouTube. Também estamos no site da Livre TV, em livretv.com. Não tivemos mais o retorno do Helder, em virtude de condições técnicas, ele não está com uma boa conexão à internet. Por isso ele não pôde voltar à nossa transmissão. Continuamos com o Eric conectado conosco. Assim que tiver resultado, ele vai chamar ou informações dos resultados do Campeonato Brasileiro. Preparando ali para a cobrança de falta. Goiabinha está no lance. Ele que vai. Só toca na bola. E o gol. Gol. Mais um gol do time do APG. Bola batida foi no ângulo. Lá em cima. Sem chance para o goleiro, né, Cascão? Isso aí não dá, não. Mesmo. Os dois goleiros não pegaram essa bola. Né? Dois ali. Olha aí, o Cassão disse que dois goleiros não pegavam. Cassão, esse é entendido, viu? Esse é entendido. Pode ter certeza disso. Este é o segundo jogo da noite. Nós já tivemos no início da noite, às 21 horas, tivemos o jogo entre ABC e Grêmio Natal, placar do jogo 5-4. O ABC começou perdendo, placar de 2-0. O time do ABC foi atrás do resultado e conseguiu ganhar o jogo pelo placar de 5-4. Estamos no segundo jogo da noite, APG versus Resistência. Já autorizada a cobrança. Bola rolada na esquerda. Domina, bate pro gol. Que chance. Bola cruzou toda a área. O jogador se joga no, na bola ali, mas não consegue tocar. Se ele toca na bola, a bola ia pra rede. Mais uma falha de marcação ali do time do APG, deixando todo esse espaço. Olha o time do APG, faltando 5 minutos e 50 para o final do primeiro tempo. Bola na direita. Recupera o time do Resistência. Faz o lançamento para ninguém. Tá com o APG. Passei no meio. Faz o lançamento. Muito forte, não deu. A bola foi para fora. E tiro de meta. Cobrança já com o goleiro. Troca passo com o Resistência. Bola na fogueira. Quase que o time do jogador do APG consegue recuperar essa bola. A bola foi na fogueira ali. Aí o Resistência faz a parede, protege. A bola termina saindo, mas é do time do Resistência. Bola com o goleiro. Reposição de bola com o goleiro. Abraça o tiro de meta, faz o lançamento, para, pensa, não consegue encontrar jogador do time do Resistência. Bola para frente, olha o time do APG. Passa da direita, bola batida pro gol e gol. Gol!
aí pro time do APG. Placar do jogo agora 5-1. Já sai com a bola ali o time do Resistência. Faz o passe, volta pro goleiro. Olha o time do APG, faz o passe, faz o corte, joga a dupla resistência, tenta sair com a bola, não consegue. Pega a falta ali, arbitragem a favor do time do Resistência. Um pedido de tempo técnico, não, essa informação é número de faltas, né? A quinta falta para o time do APG. Se tiver uma próxima, tem shootout. Faz a cobrança, passa na direita. Tem que ganhar a bola. Bola para o meio. Não tinha ninguém de resistência. Agora com o time do APG. Trocando o passe. Bola com o Goiabinha. Faz o corte para o meio, perde a bola. Olha o contra-ataque, a bola batida. Desvio, o goleiro consegue por pouco, não faz o seu segundo time do Resistência. Bola no meio, batida pro gol, defende o goleiro, já sai a bola aqui pela esquerda, faz o passe, vira todo o jogo. Olha a bola com o time do APG, no bate e rebate ali, a bola desvia. Vem pra quem? Acho que é lateral pro time do APG cobrar. Já cobrado. Bola volta com o goleiro, faz o passe. Fica com Goiabinha. Volta a bola pra ele. Faz o passe, vira o jogo. Bola na direita, bola no meio. Olha o corte, olha a batida pra fora. Que lance! Lance muito perigoso. A chance incrível de bater o gol e terminou. Não concluindo em gol. Olha a bola batida pro gol, rebote do goleiro. Acompanha a zaga. Os nossos internautas aqui mandando alô pra gente. Pastelão FC TV Campo Redondo acompanhando a gente. Obrigado pela audiência. Johnson tira a zaga do time do APG. Temos o Eric que tem informação. Eric, é com você. Da Série A do Campeonato Brasileiro, Juventude faz 1 e o Grêmio empata 1. Ok, Campeonato Brasileiro, Série A, placar do jogo 1-1. Obrigado, Eric, daqui a pouco você volta se tiver mais informações. Olha o time do Resistência marcando sob pressão aqui mais à frente. O time do APG continua conduzindo. É de falta ali, o juiz não dá nada, a bola saiu. É posição com o goleiro. Faz o lançamento. Bola pra frente. Fim de papo, fim de primeiro tempo. Jogo. Com algumas reclamações agora no final de algumas faltas, mas a arbitragem não deu falta nesse lance, não. Fim de jogo, placar 5-1. Vamos pro intervalo, a gente volta já já. Daqui a pouquinho tem mais 25 minutos de emoções para você que acompanha a nossa transmissão ao vivo, direto da Arena Amarrada, Parnamirim, Rio Grande do Norte, pela Livre TV. Vamos pro intervalo, a gente volta
Já já, não sai daí, continua conosco aqui na transmissão da Livre TV. A propaganda é a alma do negócio. Assine na livretv.com. Drove out to Malibu, got lost along the way. Wound up in Mexico and thought we'd never stay. Cold drinks and hot beaches, we danced the night away. La la la, la la la, la la la. Singing, take me home tonight. I need you in my arms to wake up and feel alive. Sweet Arizona, yeah, I just can't get enough. I just can't get enough, no, I just can't get enough of you. Sweet Arizona. Sweet Arizona. Her hair was fire red like red rocks in the sun. Her eyes were stained glass like blue under the glacier runs. Nowhere we're going, still don't know where she came from. La la la, la la la. Transmita o seu evento ao vivo. Temos a estrutura para divulgar o seu evento. A TV do Futuro. Hoje, 24 horas no ar. Estamos de volta aqui direto da Arena Amarrada, Parnamirim, Rio Grande do Norte. Eu sou Lino Johnson, estou na direção e tentando levar para vocês as emoções do jogo de hoje, segundo jogo da noite, acontecendo aqui na Arena Amarrada pelo Campeonato Potiguar de Futebol 7. Resistência versus APG. APG está vencendo pelo placar de 5-1. No primeiro jogo da noite nós tivemos ABC versus Grêmio Natal, placar 5-4. Vamos dar uma passadinha aqui na internet. O Pastelão UFC TV. Pastelão versus Resistência, sexta pela Liga Norte-Grenense Futebol 7, Série C, jogo decisivo para a classificação para as oitavas. Olha aí, valeu a galera trazendo o resultado dessas informações para a gente. Obrigado pela participação. Deixando o seu recado aqui na nossa transmissão. Vamos para o segundo jogo da noite, finalzinho do segundo tempo. Agora, ao vivo aqui na Livre TV. Placar 5-2. Agradecendo aos novos seguidores que estão chegando aqui na nossa transmissão. Novos. Olha aí, valendo, vamos pro jogo. Eu saí da bola. Olha o time do Resistência, o pessoal já cobra a falta ali, o árbitro não dá. Olha o time do APG, bola pro ataque, faz o corte, dibra, bate pro gol. Tira a zaga do time do Resistência, bola batida pro gol. Fica com o time do Resistência. Chega a zaga do APG cortando, batendo ele de qualquer jeito, batendo por força, bate pra fora. Bola batida pra fora, é lateral. Reclamação ali, questionamento. E falta do lance. Falta para o time
do APG Cobra. Ponto de ataque, né? Agradecer aí o nosso internauta chegando aqui na transmissão. Gilvanildo, acho que é isso. Seu perfil aí tem bastante foto. Ele é boleiro, um jogador. Agradecer a galera que marcou a Livre TV, mencionou a Livre TV aí. Os lances da transmissão de hoje. Daqui a pouquinho a gente reposta aí na nossa transmissão. Obrigado pela audiência de todos. Vamos pro jogo, vamos trazer as emoções do segundo jogo da noite, segundo tempo. 25 minutos de grandes emoções. Olha o time do APG, faz o passe no meio, perde a bola, agora fica com o time da resistência. Volta um pouco mais atrás. Olha o passe na esquerda, tem o corte. A zaga do APG. A arbitragem marca um pouco atrasada, por isso tem reclamação ali do jogador. Já cobrado, bola na direita. O time da PG domina e corte, tenta fazer o giro, não consegue. Fica com o time do resistência. Protege e a bola vai para a lateral, que pertence ao resistência. Bola com o goleiro usa o passe, passe perigoso ali, quase que ele perdia esse lance ali. O lateral do lance pede novamente para cobrar a arbitragem. Já cobrada. Bola batida. Explode. Zagueiro aqui com resistência, batida pro gol, defende o goleiro. Bela defesa do goleiro do APG. Olha o time de resistência. Bate-rebate na entrada da área, a bola desvia, vai para. Eu acho que é escanteio nesse lance. Sobe de cabeça ali o jogador do time do Resistência, mas a bola vai para fora, é apenas reposição, tiro de meta pro goleiro. Mantém a bola do time da resistência, a bola do ataque na esquerda, vai bater pro gol, batida pro gol. Faz o corte, reclama de falta, não deu nada ali o árbitro. Continua, vai pro ataque, bola batida pro gol, bola batida pra fora. Chamou o Eric, pode falar. Pela Série A do Brasileiro, Santos vai ganhando do Juventude Pizão. Série tá A no lado do Santos. Então tá bom. Ok, tranquilo. Bom, Campeonato Brasileiro, nós temos um jogo Juventude e Santos. E o Eric tá trazendo as informações pra gente. Saiu um gol lá, mas o gol foi anulado. Vamos pro jogo. Resistência versus APG. É o time do Resistência. Recupera a bola, perde de novo. Vai pra briga. Consegue, faz o corte. Tem um toquinho ali por baixo, a bola vai pra fora, é tiro de meta. Subida de cabeça. Que bela cabeçada e bela defesa do goleiro, né? A bola foi desviada de cabeça.
ia pro gol e o goleiro consegue fazer a defesa. No chute, no rebote, batido para fora. O time do APG consegue dominar, faz o passe, bola no meio, pode bater pro gol, bate desequilibrado. Não consegue bater corretamente pro gol. Tem cobrança de lateral ali, mas houve uma saída devida e recebeu o cartão amarelo. Cobrança para o time do APG. Faz o passe o Iabinha. Recupera o time de resistência, vai pro ataque, faz o passe pro gol! Gol! Pro time do resistência, diminuindo agora 5-2. Viu aí, Cascão, passe? Você consegue fazer assim não, né, Cascão? Eu? Faço melhor. Você tá cochilando, Cascão, bora pro jogo, vamos pro jogo aí. Você tá cochilando, viu? O bem que disse, dá um guarda-vinte pra Cascão, que não ele dorme antes no tempo. Olha o time do resistência, recuperando a bola, vai pro ataque, faz o corte pra direita, batida pro gol, o rebote. Quase que o time do resistência consegue. Quase nesse rebote aí que o time do resistência consegue chegar e fazer mais um gol. A bola teve um rebote ali para a entrada da área. Lance perigoso. Por pouco o time da resistência não chega para fazer mais uma. Olha o time do APG, indo pro ataque, faz o corte, faz o passe, bola batida pra fora! Ele decidiu bater no gol, mas poderia ter ficado com o lance fazendo o passe, né? O jogador tava sozinho, o jogador do APG entrando pela esquerda, se ele faz o passe, deixava o colega na cara do gol pra botar pra rede. Olha o time do resistência recuperando. Vai pro gol, bola batida pro gol. Quase que Cascão perde. O jogador perdeu e Cascão também ia perder o lance. Vai, Cascão. Tá dormindo, Cascão. Viu? Tem que dar um cafezinho a ele mais tarde. Pra ele continuar acordado pra gente narrar o próximo jogo, né, Cascão? Tem mais um jogo, viu? Vamos pro jogo. Nossos internautas acompanhando a gente, obrigado pela audiência. Sempre ligado aqui na Livre TV, o jogo, o segundo jogo da noite. Resistência versus APG. Bola, fez o lançamento, bola pra frente, a bola ficou nas mãos do goleiro. O time do resistência saindo pro ataque. Mas o passe no meio. Aí pro gol. E o gol. Gol! É do Resistência. Diminuindo, viu? 5-3 agora no placar. O time do Resistência está insistindo, né, Cascão, nesses lances de tomar a bola na entrada da área ali e já tiveram algumas chances fazendo isso, fazendo uma determinada pressão, consegue ir pro gol, olha o lance,
Bola batida pro gol. Bate na zaga do Resistência, volta. Recupera o time da Resistência, faz o passe, não consegue. Agora o time do APG sozinho, pode bater pro gol e o gol! Gol! Pro time do APG! Ali, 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 tá comemorando, tá comemorando, olha aí. Mais um gol pro time do APG, placar agora 6-3. Parecia que o jogador não ia conseguir fazer, porque tinha muita gente na frente, né? Tinha um jogador, inclusive. Depois ele driblou o goleiro e já tinha um jogador à frente. A arbitragem pegou falta nesse lance. O jogador foi imprudente ali na jogada. Olha o time do APG indo pro ataque, faz o passe no meio. Na direita, bola batida pro gol. Já cobrado o lateral. Recupera o time da Resistência. Faz o corte pro meio. Lançamento na direita, lançamento muito forte, passe muito forte, a bola foi pra fora. É apenas lateral pro APG cobrar. Estamos no segundo tempo, um pouco mais de 14 minutos pro final do jogo. Protege, sai tocando aqui a zaga pela esquerda. Faz o passe. Cobrança de lateral. Já cobrou o lateral. Tentou subir ali, fazer um voleio, né? Mas não conseguiu. Faz o passe. Protege. Perde a bola. Continua protegendo o time do APG. Recupera o time do Resistência, protege, não consegue conduzir a bola, faz o pivô ali, tá pisada do lance. A bola é do time do Resistência, né? Autorizada a cobrança pro time de Resistência. Bola lá na frente. Corta a zaga do APG. O bate-rebate, protege. Pede falta, não deu nada. Volta o time do Resistência. Faz o passe. Lateral pro APG cobrar. Siga a Livre TV no Instagram, arroba Livre TV. Bola batida pra fora. Siga as nossas redes sociais. Olha o time do Resistência, sai com a bola pelo meio, protege, faz o giro. Continua conduzindo, passa por um ou por dois, o bate-rebate. Olha o nosso Instagram na tela, arroba Livre TV, o Instagram da Livre TV, para você seguir. Lá no Instagram a gente posta todas as informações que você precisa saber das nossas transmissões. E o nosso canal no YouTube, youtube.com/livretvnews. Placar do jogo 6-3. Cobrança de falta para o time do APG.
autorizado. Bola cobrada. Tira a zaga do time do Resistência. Bola batida pro gol, bola batida para fora. Tem pedido de tempo técnico pelo time do Resistência. Enquanto isso, vamos dar uma passadinha na internet. Agradecendo aos nossos internautas, muito obrigado pela audiência de todos. Sejam bem-vindos à nossa transmissão. Obrigado por estar assistindo, acompanhando a gente aí no nosso canal no YouTube. Também estamos lá no site da Livre TV, em livretv.com. Você pode mandar a sua mensagem na nossa transmissão e nós vamos mandando aquele alô especial para os nossos internautas. Faltando um pouco mais de 10 minutos para o fim do jogo, segundo tempo. Hoje nós tivemos dois jogos, amanhã nós teremos só um jogo aqui na Arena Amarrada e você vai acompanhar na Livre TV. Bom, estamos de volta com o nosso áudio, né? Nós tivemos um probleminha no áudio daqui da nossa transmissão, mas já estamos de volta. Estamos ao vivo, direto da Arena Amarrada, com transmissão no nosso canal no YouTube da Livre TV e também no site livretv.com. Agradecer aos nossos internautas que estão acompanhando a gente. Muito obrigado pela audiência de todos. Faltando um pouco mais de 6 minutos, olha o time do APG indo para o ataque, batida para o gol e o gol! Gol do APG. Placar do jogo agora 7-3. Placar do jogo agora 7-3. Faltando um pouco mais de 6 minutos para encerrar o jogo, né? Já estamos no segundo tempo. Você que está chegando agora na nossa transmissão, muito obrigado pela audiência. Olha a saída de bola, bola errada. Salva o goleiro. Conseguindo fazer o corte, botando a bola para lateral.
Livre TV, a TV do futuro, hoje, 24 horas no ar, para Mirim, para o mundo, através das ondas da internet. Se você gosta de boa música, você pode acessar a nossa web rádio, livreradio.com. É a nossa web rádio. Livreradio.com, a boa música em primeiro lugar. Dá uma dica também especial para você que gosta de boa notícia. Se você gosta de acompanhar boas notícias, eu recomendo o nosso portal de notícias, o livretvnoticias.com. livretvnoticias.com. É o portal de notícias da Livre TV. E a nossa web rádio tem música de excelente qualidade. Você vai gostar, viu? Você vai gostar de acompanhar as transmissões da nossa, web rádio, livreradio.com. Cobrança de lateral, a bola atravessa toda a trave, toda a área. Falta um pouco mais o time do APG. Faz o passe. Troca de passe ali, tá tranquilo. 7-3. Tá tentando gastar tempo. Joga a bola no time do, jogador ali. Não consegue fazer com que a bola saia. Agora o time da resistência recupera. Subida de cabeça ali, não consegue ter, fazer o corte. Faz o corte o jogador do time da resistência. A bola é lateral. Já cobrado. Faz o passe. Recupera o time da resistência. Bola longa. Vai para frente. Faz o passe lá na frente. Mas a bola foi muito forte. A bola terminou indo para fora. Tenta sair ali o goleiro. Mas sofreu uma... carga faltosa ali. Deu falta. O goleiro está sentindo ali as costas. A falta favorece o time do Resistência. A gente não consegue ver direito ali, né? Nós temos esse poste aí na frente. Mas vamos tentar decifrar o lance ali. A bola tá. Bola rolada. Por pouco o jogador não consegue fazer, viu? Um gol do time do Resistência. Tava uma chance muito boa de fazer mais um gol ali. Teve o time do Resistência. Infelizmente não conseguiu. Bola no meio. Corta o time do Resistência. Continua o APG, faz o passe. A bola fica com o goleiro. Já faz a reposição. Bola no meio. Scapoli. Perde o controle. Bola batida para fora. Um vacilo ali da zaga do time do Resistência. Poderia ter sofrido mais um gol nessa saída de bola ali. Bola para o time do APG. Volta um pouco mais atrás aqui. Faz o passe é muito longo, não consegue o jogador do APG ficar com a posse de bola. É lateral para o time do Resistência. Lateral já cobrado. Dá um chutão. Resistência. Fim de jogo. Encerrando o jogo. Placar 7-3, APG 7, Resistência 3. Agradecendo aqui ao grande Cascão que esteve conosco.
dá trabalho, mas dá conta do recado. 7-3. Cascão, primeiro jogo, segundo jogo, você acompanhou os dois jogos. Tivemos o primeiro jogo da noite, foi muito interessante. O segundo também, nível técnico das duas equipes parecido, né? O time da Resistência também tentou diminuir o placar e algumas oportunidades surgiram. É isso? Que avaliação você faz? É verdade, Jons. Eles, o time aqui do PSG, eles deram uma relaxada. Do APG. APG. Deram uma relaxadazinha e o time deu uma crescida. Depois deu aquele. Voltou com a mesma base que saiu, né? Alguns jogadores e voltaram com mais consistência, né? Mas o nível técnico é melhor. Do time do APG é melhor, eu acho. A minha opinião, né? Muito bem, avaliação aí do nosso operador de câmera e comentarista Cascão. Agradecer aos nossos internautas que participaram da nossa transmissão. Muito obrigado pela audiência de todos. Estamos encerrando aqui a transmissão ao vivo, direto da Arena Barrada, Paramirim, Rio Grande do Norte. Mais uma noite de grandes emoções. Semana que vem nós estaremos de volta transmitindo ao vivo pela Livre TV e também no nosso site em livretv.com. Agradecer ao Eric que esteve conosco. E agradecer também ao Helder Lima. O Helder Lima que esteve conosco, tentou fez o primeiro tempo, né? O primeiro e parte do segundo do ABC. Mas não conseguiu continuar devido à qualidade da conexão de internet que ele estava utilizando, que não estava ajudando. Agradeço demais, Helder. Tenho certeza que o seu esforço é sempre. Você sempre se esforça para narrar os nossos jogos com transmissão aqui pela Libra TV. Eu agradeço demais, tenho certeza que você tentou e não deu certo. Mais uma vez, muito obrigado a todos que estiveram conosco na transmissão de hoje. Mandar um alô especial aí para o Roberto Damasio, que também comenta os nossos jogos, mas hoje ele não pôde participar dos nossos comentários. Muito obrigado a você que compartilhou, né? Você que curtiu aí no nosso canal no YouTube, você que se inscreveu no nosso Instagram, o Instagram da Livre TV. Muito obrigado por seguir a Livre TV no nosso Instagram. Semana que vem nós estaremos de volta. Próxima semana, quarta-feira, tem mais transmissão ao vivo aqui na Livre TV. Um abraço para o Eric, que participou trazendo os resultados direto da redação. Agradecer também ao Cascão, que esteve comigo aqui operando a câmera. E eu estive no controle, tentando levar as emoções no segundo jogo da noite de hoje. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro, se Deus nos permitir. Boa noite, tchau, tchau. Livre TV, a TV do futuro hoje, 24 horas no ar. A propaganda é a alma do negócio. Anuncie na livretv.com. Drove out to Malibu, got lost along the way. Wound up in Mexico and thought we'd never stay. Cold drinks and hot beaches, we danced the night away. La la la, la la la, la la la. Singing, take me home tonight. I need you in my arms to wake up and feel alive. Sweet Arizona, yeah, I just can't get enough. I just can't get enough, no, I just can't get enough of you. Sweet Arizona. Sweet Arizona. Her hair was fire red like red rocks in the sun. Her eyes were stained glass like blue under the glacier runs. Nowhere we're going, still don't know where she came from. La la la, la la la. Churrascaria Gaúcha, na busca permanente pela qualidade e excelência no atendimento. Uma ótima opção para refeições em família, com rodízio e self-service. Churrascaria Gaúcha, a melhor da BR-101, entrada de Monte Alegre. Telefone 84 991 20 5769.